Looks like Magruder's already found it. It can't be that easy. He only had half the cross. From God's altar. Looks like 'twixt the tears of God and the spires of heaven, when sun and moon meet, dusk, behold his kingdom. There, they missed the mark. It's above the mine, not below. Huh? Get up there in the wall! Kid, get down! Ah não, tá de sacanagem que o Supi morreu, mano. Porra, ele é tão inocente, velho. Esses personagens assim, velho, na moral. Caraca, velho, vamos lá, vamos lá. Eita porra, o legal é que eu vou morrer, né? Eita porra. Ai caralho, ai caralho, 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 caralho. Now, are you going to show me the location, or shall I continue? No way. Dutchie! Wait! It's there! There! That's impossible. I've sunk shafts all over that sector. You gotta dig up, you damn fool! It's above you! Of course! Up! Up! Dutchie! Get me back to that mine. Then take a train to find a kid. And as for this little sneak... Porra, eu nem ouvi, tá ligado? Eita porra! Ô, bonzinho bom, hein? Vem cá! Caralho, eu quase morri, velho. Acabou! Porra, nem causou dano. Nossa, eu consegui matar um, velho. Cara, é muito difícil matar esses caras, na moral. Os caras... Eita, porra! Caralho! Eu tô ligado que era pra eu ter atirado no barril, só que a mira, como ela é automática, ela atirou logo no bagulho ali. Eita porra! Os caras usam katana também, velho. Até travei. Se aparecer máscara agora, mano. PQP, hein? Achisup. Ui, carai. Bala pra shotgun. Come on, Sup. Vem cá, Sup. Que é uma sopa, Sup. Entendeu? Trocadilho, tá? Kid, I told him. Told Magruder where it is. I had to. He was gonna blow them all off. I'm sorry. Can you move? On the other side of this hill, many wounds, and his warriors are gathering with Clay Allison and his men. Tell him to meet me back here at dawn. Where are you going? You want your fingers back, don't you? Eita porra! Caralho, mano! Caralho! Eu tô bugado! Olha, eu achei o melhor lugar, olha aí, eu posso ficar atirando nele até matar, tá ligado? Vou ficar apertando aqui e já foi, tá ligado? Matei! Matei, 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 matei! Caralho! Matei! Contra todos, cara. Magruder's turned the mountain inside out looking for a Corvero, and all along the lost city was right over his head. I've got to beat that bastard to it. Waiting in front of Magruder's mine, but the doors are solid steel. I still don't know how we're getting in. You're riding on it. Better help me stoke this fire, because we're gonna need a lot more speed. You lost your damn mind, kid. Welcome aboard the Kill Magruder Express. Next stop, end of the line. I always wanted to do that. Two shielded gaps. Men are getting slaughtered. Caraca, velho, já, mano. We can stuff out those Gatling guns and we got an even game. Listen, while I try to start that engine, you man the cannon. Beleza, beleza, vamos lá, vamos lá. Seu Snarboy, você tá fazendo aí em cima, boy. Só que manda o que, boy? Vamos lá, boy, seu Nara. Já foi. Vamos lá, Baixa. muito difícil, cara. Você tá maluco, velho. Vamos lá, vamos lá. Beleza, já foi. Onde? Onde? Já foi também. Agora vai ser tudo sem as Naura, boy. O corpo mais caminhoneiro, eita porra. Tá igual aquele joguinho antigo, tá ligado? O cara aparecia na janela e se atirava. Ah, como é que tu tá andando sem cavalo, seu merda? Não tá pegando! Caraca, isso aqui tá muito complicado, velho. Muito complicado, cara! Porra! Já foi, beleza? Beleza, Maria, sua gostora. Já foi também. Mó complicado essa porra aqui, mano. Eu vou logo começar atirando ali, tá ligado, abaixo? Já morre um, morre outro também, já leva. Papão nas ideias, tá ligado, meu? Tá. Foi tudo por causa desses caras aí, ó. Matei os dois. Esses caras me atrapalharam muito. Caralho, eu tô sendo metralhado aqui, mano. Na moral, velho. O único jeito é assim, velho. O único jeito é assim. Ei, cadê as bebidas? Bebida? Caralho, tá foda. Tá foda!